Oi, amor, chegamos aqui no Hantaro, né? Não, Hotaro, né? Hotaro, um restaurante japonês aqui de São Pedro. Eu vou fazer algumas imagens, vocês vão conhecer. E eu tô feliz. Na verdade, essa semana a gente tirou para mostrar mais um pouco de São Pedro, né? É verdade. E depois fazia muito tempo que eu e meu marido, a gente não saía para tomar alguma coisa, para comer uma comidinha diferente. Aí nós resolvemos hoje vir no Hotaro. Meu filho já esteve aqui, disse que é muito bom. Você gosta de comida japonesa? Eu amo comida japonesa. Quando eu comi pela primeira vez, eu achei que eu não ia gostar, mas depois eu me apaixonei. Até meu marido, você também, meu pai? Quando você foi comer pela primeira vez, o que você achou? Amei. Ele amou. Então, hoje a gente está repetindo a experiência aqui no Hotaro, tá bom? Abriram faz pouco tempo. Quanto tempo faz que abriram essa casa aqui? Essa aqui era bem mais bonita, você era lá no Pé da Serra. Ah, já tinha, já, né? Faz 4 meses estão localizados aqui, você. Então, quando você vier a São Pedro, venha no Hotaro. É muito bom aqui, tenho certeza que vocês vão gostar. Bom, amor, chegou umas saladinhas, umas entradinhas aqui pra gente. Ó, chegou lá pro meu marido a mesma coisa. Eu não sei falar pra vocês o nome dos pratos, tá é bom? Mas novo para nós. É a primeira vez que a gente vem e eu não saco muito de nome de comida japonesa. Eu sei algumas coisas. Eu sei que isso aqui é shoyu. E aí, pai, tá feliz que tá aqui no Hotaro? Eu tô, mas não sei comer com pauzinho. Ai, meu marido, olha, eu não vi você pegando no pauzinho. Pega bem no pauzinho, hein? Tanto, né? Tô brincando, amor. Opa! Ó, amor. Pauzinho, como é que chama? Tem um nome. Pauzinho. Como é que chama esse pauzinho aqui? Esse pauzinho aqui tem um nome. Hashi. Japonês. Como? Hashi. Hashi. Ah, esse aqui é um hashi, ó. Vou ver se eu consigo comer com esse hashi. Eu comi com o pauzinho, galera. Primeiramente, um adaptadorzinho, ó. É mais fácil pra gente. Pra gente ajudar mais fácil? Sim. É, como é que é? Com licença. Ele vai nos ensinar aqui um jeitinho prático da gente comer com esse hashi. Aí vai ficar parecendo um garfo mesmo. Ah, que legal. Aqui, amores, ó. Ele colocou esse. Vou botar na minha conta, né? Ó, aí você faz aqui, ó. Tá bem mais fácil pra você pegar, ó. Aí? Ai, que legal, gostei. Você tá de ponta cabeça. Isso. É assim, pai. Isso, vai falando. Me ajeita pra mim, já tem. É, essa parte aqui, ó. Meu marido pegou uma. Essa parte, é essa parte aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Olha aqui, ó. Saladinho. O papai tá prático já no hashi. Bom? Gente, fazia tanto tempo que eu não saía de casa sem projetar, tô achando tudo diferente. Ó, você aí que nunca comeu comidinha japonesa, experimente, é uma delícia. Muito bom. Olha que delícia. Nossa, esse pepino japonês aqui no molho, eu vou começar a comprar esse molho. É uma delícia, né? Shoyu, pai, shoyu. Então, aí, você vê, a gente não compra. Olha. Isso é uma verdurinha, né? É tipo um. É um legume cozido. É tipo um fungo, né? É. É bom? Vê aí se é bom. Eu amo essas coisas. Ai, coisas diferentes, gente. Olha. Ai, sair da mesmice. Comida japonesa é tudo de bom porque eles comem muita verdura. Sabe qual é o sabor dele? É. Algas. Ah, pode ser. Pode ser. A gente não sabe o que é, mas a gente está comendo, viu, amores? E é uma delícia. Meu marido está comendo com shoyu. Eu estou comendo sem shoyu.
Amor, isso aqui é um pepininho bem fininho com gergelim. Olha que delícia. Está no azedinho. Isso aqui é uma cebola. Cebola cozida. Laranja, gergelim. Olha o que chegou aqui pra nós. Um carpaccio de salmão. Chinês. Cocumelo chinês. Ah, isso aqui é cocumelo. É cocumelo. Achei uma delícia. Achei que era. Não é de uma. Aquele polvo. Olha, amor. É, não, esse é chinês. Aqui, ó, é um carpaccio de salmão. Olha que prato mais lindo. Hoje a gente vai comer bastante peixe aqui, viu? Amor, chegou aqui um camarãozinho pra gente, ó. Ó, que delícia, camarãozinho. Vou dar na boquinha do meu marido. Cuido dele, viu, amores? Ele ama frutos do mar e eu também. Vocês gostam? Nós adoramos camarãozinho. Ó. Carpaccio, pai. Carpaccio. Esse é o carpaccio, amores. Eu tô feito um urso aqui comendo. Me falta um pouco mais de prático com esse hashi aqui. Camarãozinho. Que chegou pra gente. Olha que delícia. É peixe. E os pastéis, os famosos pastéis japoneses. Agora a gente vai saborear. Olha que delícia. Gente, tô me esbaldando. Essa comida é maravilhosa. Eu amei, cara. Eu gostaria de ter um pote de jequinho. Olha, essa parte. A senhora até encontra no mercado, mas não é o mesmo sabor, ele é diferente. Ah, é? Olha que delícia, amores. Vários tipos de peixe, salmão, bastante salmão. Muita comida, amores, mas nós vamos comer tudo. Aqui eu não queria nem almoçar hoje pra mim comer, mas. Ela come pouco, aí dá prejuízo. Eu hoje, amor, passei o dia comendo assim o mínimo que eu pude. Pra mim vir bem pro restaurante. Porque isso aqui é um rodízio, né? Então a gente tem que aproveitar e a comida é maravilhosa. E não é todo barato, dia. Barato, barato, gente. R$75 por pessoa. Por pessoa, rodízio. É muito bom. Muito barato. Quando vier São Pedro, vem comer aqui e vem pagar. E não estamos ganhando nada para fazer essa propaganda. O que é isso aí? Se chama tartar de salmão. Como? Tartar. Tartar de salmão. Olha que lindo, amor. Tartar de salmão. Salmão batidinho com petisco e cebolinha. Bora aqui, eu tenho empresa aqui dentro. Não, olha essa tábua aqui. Olha, esse é um tartar de salmão. Olha, tem uma farofinha em cima de milho. Nossa. Ou melhor, eu vou colocar esse molhinho aqui, que é o molhinho agridulce. Pra não cair, bota o palito dentro dele. Nossa!
Então, o bolinho é um enroladinho de arroz com peixe dentro. Bom, Paulo? Nossa! Aí eu dou uma carpida de boa. O meu marido está se esbaldando, ele ama peixe. Em casa, todo mundo da minha família, meus filhos, eu, meu marido, nós amamos peixe. Então a gente gosta muito de comer peixe. Esse aqui é o salmão ao molho. Não, esse é o carpaccio de salmão. Olha isso. Que bonitinho esse. Aqui se nós não pega no pauzinho, nós vai no dedo mesmo. Coisa que... O negócio aqui é bruto. Mas não vai muita cerimônia, não. O filme é bom demais. Ah, tem hora que eu preferi um garfo mesmo. Seria bem mais prático para pegar. Ah, que delícia. Vamos devagar, senão já a gente vai ter que ir embora, porque aí a gente já comeu tudo. Vamos devagar, vamos fazer pose. Vamos fazer de conta. Vamos fazer de conta que a gente está acostumado a comer comida japonesa sempre. Ó, meu marido chique, diz que sabe comer com hashi. Olha o nosso barquinho, ó. O nosso barquinho tá acabando, O barquinho tá afundando. Quero pensar que é doce, será que acabou de chegar isso aqui, eu acho que é doce. Será? Eu acho que é doce. Prova um aí, não, vamos ver se você gosta. Não é pimentinha? Prova aí, vamos ver se você gosta. Não é pimenta isso, pai, isso... É, pode ser uma pimentinha. Ui! É doce? Pimenta. Não é pimenta, não é doce. Nós achamos que era doce. Esse é bom. Eu amei esse negócio aqui, eu pedi mais, ó, pessoal. Eu não sei o nome dele, mas é bom pra caramba. Amores, comemos. Que delícia de comida, o que você tá achando? Tá achando bom, vou pedir mais um barco. Vou pedir mais um barco. Deus me livre. A gente não tá conseguindo comer esse barco aqui. Diz que vai pedir mais um barco. Pedir mais um barco, mais um. Sei lá. Vai tá sobrando, ó. Muita coisinha aqui no barco, ó. Ele não tá conseguindo comer, diz que vai pedir mais um barco. Gente, tá sendo maravilhoso. Nossa, como é gostoso esse salmão. Ai, que delícia que é salmão, gente. Eu amo hoje salmão. Hoje nós sacaneamos com o urso. O urso só come salmão, né? Nossa, acabou com a comida dele. É, veio um pouco no Brasil, né? Gente, se a gente for colocar na ponta do lápis, não é caro, você sabe? Porque o que a gente está comendo de salmão, tudo tem salmão. E são pedaços generosos de salmão, olha. São pedaços grandes de salmão. E se você for
no mercado, você sabe que o salmão é caríssimo, né? Quantas vezes eu vou no mercado, eu fico namorando lá um pedacinho de salmão, um pedacinho assim, acho que custa 40, 50 reais, e aqui você come puro peixe, puro salmão, da melhor qualidade, e é uma comida diferente, saudável. E você tem que comer atrás dele ainda, bem metido. Tem mais essa, porque quando tem que comer atrás aí... Aqui ele já vem, né, pra gente, a gente precisa pescar ele, né? Então, na verdade, eu acho barato, porque se você... nós brasileiros, infelizmente, a gente não pode comer peixe todos os dias. Nós temos 8 mil quilômetros de praia e quando o peixe chega até nós, né, ele já chega muito superfaturado, tudo é muito caro quando se trata de peixe. E aqui por R$ 75,00, você come à vontade, até você cansar de comer e come uma comida saudável e da melhor qualidade. Sai com queixo meio duro, tanto vai chegar. Quebra regime, é uma beleza. É diferente, gente. É uma comidinha muito diferente, saudável. Diferente da comida que a gente está acostumado a comer todos os dias, carne, muita gordura. Aqui é tudo muito saudável, tudo muito fresquinho. Esse molinho aqui, eu estava comentando com meu marido, ele tá apaixonado nesse molho. Eu acho que esse molho aqui é feito de gengibre, mel, shoyu, uns condimentos. Ele é maravilhoso. Deu uma foto desse pra casa. Tem que levar o pote. Mais comilança pra gente aqui. Salmão grelhado. Com o quê? Com creme. Creme X? É. Creme X. Com a cebolinha. Ô, amores, o que chegou agora? Um salmãozinho grelhado. Olha aí, tudo faz parte desse rodízio maravilhoso. Ó, meu marido tá se esbaldando aqui ainda, ó. Não quer largar o osso de jeito nenhum. Nossa! Dá vontade de pescar, rapaz. Ô, amores, chegou a sobremesa. Como é que chama essa sobremesa? São hot banana. Como? Hot banana. Hot banana. Hot banana. Isso. Hot banana. Obrigada, viu? Gente, agora vamos saborear essas delícias. Olha isso. Isso aqui é com Nutella. E esse aqui com goiabada. E esse é o leite condensado. É uma bananinha. É uma banana flambada. Com uma massinha em volta e com Nutella em cima. Nossa! Gente, isso aqui é até pecado, é muita coisa. Você come até ficar triste. Vou fazer esse sacrifício. Essa mulher do pauzinho. Essa mulher do pauzinho. Vou fazer. Esse aqui tá difícil pra abrir, hein? Eu acho que eu botei errado. Ah, você botou aqui, ó. Difícil, ó. Amores, saímos aqui agora do Rontari, né? Não, é Rotaro. Rotaro. Gente, uma delícia. Você que, quando vier a São Pedro, venha comer comida japonesa. Se você gosta de comida japonesa, aqui é o lugar, viu? Você maravilhoso. Atendimento, muito. Atendimento excelente, excelente, excelente. Muito, muito bom. Você vai gostar muito, tá bom? Um beijo, amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe bastante like. Até a próxima. Mete o dedo nesse like aí. Agora nós vamos pra casa que a gente tá muito cansado. Nós comemos demais, amores. Tchau, amores. Até o próximo vídeo.